Olá, muito boa tarde, seja bem-vindo ao canal do professor Roberto Conceição. Pois é, tudo parou. Erro no caixa tem, deixa milhões na mão. Vamos falar sobre isso nesse vídeo e também sobre a quarta parcela do auxílio emergencial. Imagine, quarta parcela e as pessoas tendo dificuldade com esse aplicativo Caixa Tem. Nesse vídeo vamos tirar várias dúvidas e vou tentar de certa forma te ajudar. Bom, vamos lá, você que é novo por aqui, seja muito bem-vindo, uma ótima tarde, quero o meu boa tarde aqui nos comentários, tá? Eu fico muito feliz quando você coloca o boa tarde aqui, realmente essa interação é muito importante pra gente. Acima de tudo, quando você coloca os seus comentários, eu consigo extrair o que está acontecendo e trazer informações aqui para vocês. Bom, você que é novo por aqui, não está sozinho nessa, tá? Nós temos muitas e muitas pessoas que estão com dificuldades no aplicativo Caixa Tem. Na medida que eu for falando aqui, eu vou colocando para você aí, para você ver o que, que está acontecendo. Ó, vamos começar por essa fila. Gente, a fila está gigantesca ainda no aplicativo Caixa Tem. Isso é um absurdo. É um absurdo, é inacreditável o tamanho dessa fila virtual. E aí, pasme, eu vou colocar aqui para você, a pessoa chega na vez dela, ó, falta 9 minutos, falta 7 minutos, quando chega na vez dela, o sistema cai e a pessoa tem que entrar novamente na fila. É um dos problemas que aconteceram hoje. Quer outro problema que está acontecendo? É o seguinte, o aplicativo ficou fora do ar, simplesmente apagou, parou. Saiu do ar o aplicativo. E eu estou extraindo isso de comentários que as pessoas estão postando aqui. Quer uma outra situação? As pessoas não conseguem pagar boletos a mais. Final de semana não deu para pagar boleto porque não era dia útil. Está aí hoje, segunda-feira, 6/7, dia útil. E as pessoas não conseguem pagar os seus boletos utilizando o aplicativo Caixa Tem. Isso também é, sabe, de uma tamanha falta de respeito com a população, com as pessoas. Olha, a administração do aplicativo, a questão da Caixa Econômica em relação a essa dinâmica, vamos ser sinceros, não está legal, gente. Não está funcionando. O Pedro Guimarães e sua equipe precisa trazer uma satisfação e uma resposta para a população. São milhões de pessoas que estão passando dificuldade e que precisam resolver. Olha, hoje eu recebi uma ligação de uma cliente. Ela foi dispensada e ela foi receber o fundo de garantia. Pasmem, ela chegou na porta da Caixa Econômica Federal, ela não pôde dar entrada no fundo de garantia, por exemplo, porque diz que não temos funcionários para te atender. E a pessoa precisando sacar o fundo de garantia para se alimentar, já foi mandada embora, já perdeu o emprego e não consegue. O auxílio emergencial, a mesma coisa, as pessoas não estão conseguindo receber. Tá aqui, ó, tô mostrando para vocês aí na tela as reclamações que estão tendo, pessoas na fila, pessoas não conseguem pagar contas, pessoas não conseguem verificar os saldos, pessoas não conseguem manusear o aplicativo, tá muito ruim. E como se não bastasse, aparece um tal de erro agora, erro 403. E com quem que vai resolver isso? A Caixa precisa trazer uma solução, precisa trazer uma resposta para a sociedade. Veja, olha que tem aqui de material. Eu separei para vocês algo para mostrar para vocês que você não está sozinho. Olha, os clientes da Caixa estão com problemas no acesso desde a semana passada. E a falha continua nessa segunda-feira, dia 6. Uma matéria da Tecnoblog. Como se não bastasse, exibe a mensagem 403. Não deixa pagar boleto, impede consultas do auxílio emergencial de R$600 e também ao fundo de garantia emergencial. E aí, procurar da Caixa aquela velha conversa, né? Não, a Caixa diz o seguinte, que nesse primeiro momento, por conta do início do mês, a dificuldade para acessar o aplicativo é gigante, porque tem vários pagamentos, várias folhas de pagamentos. Tá, e agora? Qual que é o posicionamento da Caixa? Vai continuar com esse discurso? A Caixa precisa vir, esperamos que ela venha hoje, como de costume, a parte da tarde, e traga uma solução para as pessoas, traga uma resposta para as pessoas. E eu quero saber de você, como que você está aí? Está em análise, está aguardando pagamento, está com problema no Caixa Tem? Como está a sua situação? Roberto, eu esperava que de repente alguém trouxesse uma solução. Sabe com quem está a solução? Com a Caixa Econômica
Federal. Ela é responsável pelo aplicativo, ela é responsável pelo site. Nós aqui utilizamos a conta corrente da Caixa Econômica Federal também. E não se faz nada, não se faz nada. Não se paga conta, não se paga boleto porque o sistema não funciona. Diz que a nossa internet que está ruim. Você consegue acessar todos os aplicativos, menos o aplicativo da Caixa. Eu entendo, são milhões e milhões e milhões de pessoas. Então, se fosse o caso, separasse. Olha, um aplicativo, se fosse o caso, para o auxílio emergencial, outro aplicativo para o saque emergencial do Fundo de Garantia, outro aplicativo para os correntistas, porque está todo mundo no bolo e agora ninguém consegue usar o aplicativo, ninguém consegue usar o site da Caixa. As pessoas vão lá também, não conseguem ter atendimento. Gente, o Brasil precisa continuar trabalhando, as pessoas precisam continuar as suas vidas e não podemos ficar travados no aplicativo. Você tem a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta parcela do auxílio emergencial, muito legal, muito bacana, mas e aí? E agora? Para as pessoas poderem sacar, para as pessoas poderem fazer as suas compras, pessoas com dificuldades e o presidente da Caixa, ninguém vem e traz uma posição para a sociedade. Isso que é o mais triste, isso que é o mais chato, sabe? É porque eu tô assim, porque eu também uso a Caixa Econômica Federal, tá? E nós não conseguimos aqui resolver o nosso dia a dia, porque a Caixa, simplesmente o aplicativo não funciona, sai do ar, não deixa você fazer absolutamente nada. É o que está acontecendo agora, em tempo real. Pode ser que depois, mais tarde, você vai assistir esse vídeo, vai estar mais ou menos normalizado. Mas agora, neste momento que eu estou gravando esse vídeo, é isso que está acontecendo. Hoje é 6/7, estou aqui próximo das 2 horas da tarde, trabalhando em cima desse conteúdo. Bom, em relação à quarta parcela, depois de um tumulto da terceira parcela, com esse calendário todo confuso, o Pedro Guimarães informou que a quarta parcela será diferente. Me parece que não vai ter esse calendário de conta digital e conta de saque. Parece que vai estar tudo numa situação só, que a pessoa vai poder, pelo que parece, sacar de imediato, já resolver isso porque as filas já estão menores. Enfim, as pessoas vão poder resolver de uma forma mais rápida. E a previsão para a quarta parcela, segundo Pedro Guimarães, o calendário está pronto, deve sair na segunda quinzena agora de julho para pagamento no início de agosto. Assim esperamos e que antes disso resolva essa situação para que todos nós possamos ter acesso à Caixa Econômica Federal. O que me causa muita preocupação e muita estranheza é por que não continuou com os bancos privados. Por que não continuou fazendo pagamento nas contas que as pessoas indicaram? Itaú, Bradesco, Santander, enfim. Centralizou tudo na conta digital, trouxe todo mundo para a conta digital, trouxe o pessoal do Fundo de Garantia para a conta digital, todo mundo está aqui dentro e agora dá uma sobrecarga. Eu não sou especialista nessa área, mas me parece que a plataforma não está suportando, o sistema não suporta, tá? Começo agora a nossa tarde com essa indignação. Não, quero que você entenda, nós somos um canal imparcial. Estou muito contente porque teve o auxílio emergencial, teve a prorrogação, está ajudando muita gente. Mas a administração da Caixa, neste momento, com o senhor Pedro Guimarães, é lamentável, é inacreditável o que está acontecendo. As pessoas não conseguem movimentar o auxílio emergencial, fica bloqueado, não consegue resolver as suas vidas. É muito triste isso. Espero que até o final do dia isso melhore e todos nós possamos ter acesso ao dinheiro que é nosso, né, para poder movimentar e pagar nossas contas. Um grande abraço, que Deus te abençoe, me perdoe se eu me exaltei agora, mas realmente é algo inacreditável, é um absurdo. Estou muito aborrecido com essa situação. Tchau e até o próximo encontro sobre o auxílio emergencial.